Hoje, dia 5 de agosto, realiza-se a segunda noite vermelha na cidade de Penafiel. Uma noite com muita animação que pretende homenagear os bombeiros voluntários. Fique com a Fórum TV nesta aventura. O que estão a achar desta noite vermelha? Está muito bonita, está uma boa noite, está muito calor, está fantástica. É a primeira vez que cá vem? É a primeira vez que cá vem. E o que é que estão a achar? Acho que está muito bem, está bem organizado, está bonito. Esta é uma noite especial, esta segunda noite vermelha, em vossa honra, considera que isto é importante e é por isso que a fazem? Exatamente, isso é muito importante para nós, que é para dignificar também os bombeiros de Penafiel e os bombeiros de Penafiel também a dignificarem a população e a cidade de Penafiel em geral. É para nós uma honra esta segunda noite vermelha, que eu espero seja um sucesso. Como é que está a correr para já? Para já está a correr excelente, está muito bom, o pessoal está a aderir, está toda a gente a gostar, já tiveram aqui já outros espetáculos antes deste e está a correr mesmo muito bem. Nós gostamos de estar mais perto da população, não é só ensino, nós é, efetivamente, bombeiros é 24 a 24 horas, como eu costumo dizer, a luz dos bombeiros, do quartel dos bombeiros, nunca se apaga. E um bombeiro, como já tenho dito e refiro, um bombeiro mesmo ausente, ele está sempre presente. Para mim, isso é muito importante, efetivamente, o que acontece. Nosso trabalho não é só ensino, é a população, é o socorro, as infelicidades das famílias, das pessoas. Graças a Deus, nós nestas épocas de incêndio, infelizmente em Penafiel, não temos tido grandes problemas, mas sabemos e temos conhecimento e temos ajudado, e agora viemos de Chaves, tivemos infelizmente em Pedrógão Grande aquela infelicidade, tivemos em Sines, nós estamos também a ajudar aqueles que nós precisam, que é essa a nossa função. Esta noite vermelha. Muito bonita, portanto, atendendo que é apenas a segunda edição, no fundo, o segundo ano, creio que está a correr muito bem e é assim que se começa, não é verdade? O pequenino para o muito. Tem algum episódio pessoal em que os bombeiros tenham sido úteis? No meu caso em concreto, não, mas a nível familiar, sim, a vários níveis e até mesmo a nível de freguesia, vivo no meio rural e obviamente vamos tendo conhecimento um bocadinho de tudo e em alguns casos eles foram realmente preponderantes para resolver determinadas situações e portanto aqui estamos no fundo para reconhecer esse trabalho deles e oxalá que as pessoas continuem a manter viva também esta noite, uma noite branca no fundo, não é? E continua a crescer, isso era fundamental. Olha, eu prevejo que seja uma noite bombástica, a nível de uma cultura geral, porque eu prometi a mim mesmo fazer uma noite vermelha em nome dos bombeiros portugueses. Foi assim que nasceu a noite vermelha em Portugal e em Penafiel, que nasceu aqui. Vamos ter uma cultura geral em que as pessoas vão ficar admiradas, porque vamos ter ainda quatro palcos em sintonia, à mesma hora, o som é o fogo de artifício e os palcos começam a trabalhar e a funcionar durante a noite. Tem arranjos folclóricos, bombos, cavaquinhos, concertinas e também, como viram, esta maravilhosa escola samba que veio animar e a minha maravilhosa fanfarra. Esta noite vermelha é, acima de tudo, uma manifestação da sociedade civil, de reconhecimento pelo trabalho extraordinário que fazem os nossos bombeiros no dia-a-dia e de agradecimento por essa disponibilidade, por essa generosidade que têm permanentemente, não é apenas na altura do verão e dos fogos florestais, é todo o ano os bombeiros estão prontos para aquilo que nós necessitamos, sobretudo nas horas de dificuldade, da angústia, os bombeiros estão sempre prontos, estão sempre disponíveis. E esta Noite Vermelha, que é já a segunda edição, mas que aqui em Penafiel se iniciou, hoje já há muitas corporações de bombeiros, um pouco por todo o país, que fazem também a sua Noite Vermelha e que desta forma
por um lado, interagem e criam uma maior proximidade com a sociedade e, por outro lado, permitem à comunidade manifestar carinho, reconhecimento e gratidão pelo trabalho que os bombeiros fazem. O que é que está a achar desta noite vermelha aqui na cidade de Penafiel? Muito bom, está muita gente, está muito... É a primeira vez que vem ou já vieram no ano passado? Para mim é a primeira. Ano passado também vim à noite vermelha. Acham importante estes festejos em honra dos bombeiros? Acho que assim também dá para ajudar mais os bombeiros, os equipamentos e tudo. Acho que é muito importante haver sempre estas noites. E que já está uma noite bem animada e divertida. Estão a gostar? Sim, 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 muito. Para o ano é para voltar, Arlete? É. O ano outra vez, festa vermelha aqui. Eu fui bombeiro 25 anos. Eu sou bombeiro 25 anos e estou. O bombeiro é o ser humano como os outros. E deixa a sua mesa muitas das vezes para salvar os outros. Então é uma coisa bonita, linda. É lindo ver esta cidade vestida de vermelho, porque a farda dos bombeiros é vermelha e que sintam que os bombeiros é para socorrer, também é para dar a alegria de viver. Com o apoio